Sejam todos muito bem-vindos, vocês que são novos por aqui, deixem seu like, se inscrevam no canal, compartilhem com seus amigos, tá? Para conhecer aí um pouquinho do meu cantinho, do meu lar, né? Onde eu compartilho todos os dias com vocês um pouquinho, né? Da minha manhã, da minha tarde, da minha noite, da minha faxina, da minha rotina, enfim, gente... tá de manhã, né? É umas 6 horas. Eu vou tomar aqui um banhinho. Gente, ajeitei a unha. Deu uma pintadinha, né? Deu uma pintadinha aqui na unha, falta de esborrar. Isso aqui, gente, eu ajeitei. Foi ontem à noite, depois que eu terminei aqui a arrumação aqui do quintal, né? Que eu até fiz um vídeo aí pra vocês, que eu organizei aqui tudinho. Certo, tá tão leve, tudo aqui, por aqui tá tudo certo, gente. Falta só deixar essas roupinhas pegar sol, que elas já estão um pouquinho úmida pra poder tirar. Gente, eu tô aqui fazendo um mingauzinho. Pensa num mingau bom. Aqui tem um mingauzinho aqui de tapioca. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou fazer aqui esse mingau, né? Já arrumei meu quarto, já dei uma arrumadinha. Já drobei roupa também, vou mostrar aqui pra vocês. Eu drobei aqui umas roupinhas, mas eu acho que essas roupas eu vou guardar elas só quando eu chegar, né? Só quando eu chegar. Ó, deixei tudo aqui em cima da mesa pra poder eu guardar elas quando eu chegar. Sabe por quê, meus amores? Porque hoje eu vou lá pra lojinha. Eu vou ter que ir lá rapidinho. Hoje é domingo, né? Hoje é domingo. E hoje creio que não vai ser preciso levar as crianças, porque graças a Deus tem gente aqui, né? Meu filho tá aqui e com a namorada dele. E aí não vai ser preciso levar. Mas eu acho que ainda vou levar o menorzinho, porque eu não gosto muito assim de deixar ele, porque ele é agitado e tal. E é isso, eu tô aqui no meu quartinho tá arrumadinho, ó. Né, arrumadinho, tudo em ordem também. E, gente, eu vou tomar aquele banhinho, né, um banho com essa água bem gelada, porque a água tá bem gelada, meus amores. 6 horas da manhã aqui, pode dizer que a água tá gelada. Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, aqui, ó, mingauzinho de tapioca, já tava até querendo grudar. Mingauzinho aqui de tapioca, né? E vou passar também o café, meus amores. E aí vocês me acompanham aí, tá? Esse vídeo aqui tá sendo prazeroso mesmo, né? Todos, né? Todos os vídeos que nós, o YouTube, faz é com muito amor, com muito carinho. Certo? Você quer ver um YouTube triste? É o vídeo que ele fez com tanto carinho, com tanto amor, não foi salvo, ou então teve algo assim que não deu certo. Gente, é uma tristeza. Então vamos, gente, vamos aí que hoje tem muita coisa pra fazer, né? Gratidão ao Senhor por minha saúde, né? Por todos vocês, certo? E quem tá caindo de paraquedas agora aí, né? Aqui é o canal da Ana, onde a gente compartilha
Faxina, organização, criatividade, decoração, cuidando de si, né? Também aqui eu gosto muito, né? Porque nós somos dona de casa, que a gente vai se largar, viagens, comprinhas e muito mais. Sejam bem-vindos, tá? Não esqueçam de deixar o seu like, compartilhar, aperta o sininho para sempre chegar aí notificações para vocês. Vamos! Amores, vocês sabem aquele potinho cor-de-rosa que eu fiz para colocar sabão? Gente, vocês não acreditam, ele tá servindo de apoio pro meu celular. Ai, gente, eu vou passar aqui um cafezinho aqui rapidinho pra gente tomar, porque eu preciso tomar o café, desborrar as unhas, né? Como eu falei para vocês, hoje eu dei um grauzinho aqui nas unhas, né? O intuito desse vídeo é esse, meus amores, é que a gente precisa sim. Dar um jeitinho na gente, se amar, se cuidar, não é porque a gente tem casa para cuidar, tem filhos para cuidar, né? Que a gente vai esquecer da gente, né? Então é isso, meus amores, né? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, estejam gostando do vídeo, na verdade, estejam gostando do vídeo, compartilhe, se inscreva no canal, aqui é o canal da Ana, sejam todos muito bem-vindos. Eu vou aqui passar o cafezinho, né? Mostrei para vocês que tem abacaxi, tem mingau, né? Aí eu vou passar o café e comprar o pãozinho. Bora! Meus amores, eu vou pintar aqui rapidinho, né? Que a gente vai sair, né, pai? A gente vai na lojinha. Eu vou pintar aqui o cabelo do Mikael, fazer uns cachinhos. Tá meio gripadinho. Ele queria falar o quê, Mikael? Ai, se deixa o like. Deixe seu like e se inscreva no canal, né, pai? Deixa eu pentear aqui o Mikael rapidinho, gente. Tá ocupada, eu vou ter que tomar café por aqui mesmo. Eu coloquei aqui o pão, né? Comprei aqui o pãozinho, comprei aqui o café, tem um suquinho, tem um abacaxizinho, né? Aí tá aqui o cafezinho, Mikael já tá penteadinho, só no ponto da gente. Mãe, mas esse abacaxi tava muito ruim, tava muito frio. É porque tá na geladeira, gente, mas tá bem docinho, tá bom sim. Vou botar aqui, né, gente? A gente vai tomar um cafezinho. Eu vou botar aqui no café. Vou descer a caixa pra cá, ele tá na frente. Esse suco aqui. Vem aqui. Thank you.
terminou e agora que eu fui ver. Era pra mim estar às 7 horas lá na lojinha e já são 8 e eu ainda tô por aqui, porque cada hora eu lembro que tem que fazer alguma coisa, né? Eu já tomei meu café, já tomei o cafezinho, já deixei aqui organizadinho pro Eduardo quando ele acordar, né? Aí esse papel aqui eu vou lavar quando chegar, aquelas roupinhas lá também eu vou guardar, né? Que eu deixei aqui na mesa, por isso que a gente não tomou café aqui. Porque eu deixei aqui as roupinhas aqui. Quando eu chegar, eu vou lavar aquela panelinha do café, preparar o almoço e guardar as roupinhas, né? Agora eu vou aqui dar uma limpadinha aqui, certo? Que a Pérola achou de fazer cocô ali, ó. A cachorrinha. E agora eu vou ter que limpar. E já foi mais... Me empatou, né? Porque agora eu já tenho que sair, gente. Eu tô atrasada demais. Tenho que sair, vou ter que... ajeitar aqui, porque eu também não gosto de sair. Eu não me sinto bem sair e deixar minha casa desorganizada, gente. Até porque eu sei que quando eu chegar, meu Deus. Amores, na lojinha, né, vocês estão vendo. Eu fui logo pegando aqui algumas coisinhas pra organizar, né. Fui varrendo o chão. É uma loja pequena, mas eu agradeço muito a Deus, gente. Muito a Deus mesmo. Porque meu marido foi demitido e a gente vive dessa loja e das nossas outras vendinhas que a gente também tem, graças a Deus. Organizei aí a prateleira, como vocês estão vendo. Dei uma limpadinha, né? Comecei organizando, fui também pintando a minha unha, porque na verdade não foi nem pintando, já tinha pintado. Eu fui tirando aí o borrado, né? Porque como vocês sabem, a correria é tão grande que essa unha eu pintei à noite. Eu pintei a unha à noite e eu já fui desborrar já aí na lojinha, ao mesmo tempo atendendo o pessoal, mas desborrando, né? Pra que eu fique mais me sentindo mais mulher, com as unhas pintadas, né? Autoestima lá em cima. E é isso, meus amores. Desborrei minha unha, o Micaelzinho tava lá sentado, toda hora eu olhava pra saber se o Micael tava sentadinho mesmo, se chegava alguém pra mim lá atender. A gente bate Jussara, a gente vende camarão, só que no momento, meus amores, não tá tendo Jussara, então a gente tá só com a venda do camarão. Estou fazendo minha unha aí, porque... os camarões já estão tudo ensacadinho, meu marido já deixou tudo arrumadinho, só pra me atender mesmo os clientes. Tem dia que é pegado, tem dia que a gente tem que ensacar, tem que botar a mão na massa mesmo. Mas esse dia foi tranquilo, graças a Deus. Por isso que eu tô aí, gente, botando, desborrando minha unha. E é isso, meus amores. A correria é grande, mas eu sou grata por Deus. Sou grata mesmo por ter essa oportunidade de estar aqui compartilhando a minha vida com vocês. Olha como ficou lindo, gente. Maravilhoso. Bom, meus amores, já cheguei por aqui, né, na minha casinha, que eu amo demais ficar aqui no meu cantinho. Infelizmente, a gente tem que trabalhar, tem que ir. Infelizmente e felizmente, né, porque tem muitos que estão precisando. A gente tem que ir para nossa banquinha vender nossas coisinhas. E eu tenho que conciliar, né,
cuidar dos filhos, da casa e também, ao mesmo tempo, vender as minhas coisas. Mas estou muito feliz e grata por tudo, sou grata mesmo. Estou aqui agora estendendo aqui a minha roupinha. Eu vou estender aqui as roupinhas. E finalizo, gente, esse vídeo, tá? Deixe o seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva para poder o YouTube entender que vocês estão gostando. Aperte o sininho para poder estar mandando mais e mais vídeos aí para vocês, tá? E eu tô aqui, estendendo minhas roupinhas. E é isso, meus amores. Por hoje é só. Até amanhã. Eu tenho aqui, ó, já fiz aqui minhas unhinhas. Tô bem animada hoje. E é isso, vamos aproveitar o sol, que tá lindo, ó.